Muitos pedem sinais impossíveis para provar suas vãs teorias. Perdem tempo buscando respostas, procurando encontrar explicações. Desconhecem a força do alto, o poder que transforma e faz revelar sentimentos que foram perdidos, mas que Deus ainda pode outra vez renovar. Quero ver o milagre do amor transformando a tristeza em louvor, revelando que existe esperança. Mas jamais haverá.
sangue na cruz. O milagre do amor é Jesus, é Jesus. O milagre do amor é Jesus, é Jesus.